12 de fevereiro, versículo do dia. Leitura no livro de Salmos, capítulo 105, versículos 1 e 2. E a palavra diz: Louvai ao Senhor e invocai o seu nome. Fazei conhecidas as suas obras entre os povos. Cantai-lhe salmos. Falai de todas as suas maravilhas. Amém. E graças a Deus. Meditando e aprendendo com o versículo do dia. Rendei graças ao Senhor. Os muitos verbos usados nestes versos refletem as diversas dimensões do louvor oferecido a Deus por seu povo. Fazei conhecidas entre os povos os seus feitos. Cantai-lhes, narrai suas maravilhas. Meu amado, minha amada, este salmo conclama em Israel a adorar, louvar, obedecer e buscar ao Senhor, porque Ele conduziu milagrosamente a história pessoal e coletiva deste povo para criar e preservar a nação de Israel como um povo santo que guarda suas justas leis. O salmista deseja inspirar nos fiéis a gratidão pelo cuidado do Senhor por suas vidas, pela alegria de possuírem a terra santa e pela felicidade a Ele e a sua palavra. Semelhantemente, nós, como crentes, devemos fazer um retrospecto da nossa história, isto é, como Deus tem sido conosco. Isto nos moverá à gratidão e a uma maior fidelidade. Aquele que se entregou por nós. Que a palavra de hoje toque o seu coração, transforme a sua vida para a honra e a glória do seu santo nome. Não retenha deste alimento diário, compartilhe, pois a sua atitude no dia de hoje pode sim resgatar uma vida. Amém e graças a Deus.